Passou todo o verão cantando enquanto a formiga juntava seus grãos. Quando chegou o inverno, a cigarra veio à casa da formiga para o pedido que desse o que comer. Então a formiga perguntou à cigarra: o que você fez durante todo o verão? Disse a cigarra e respondeu a formiga: ah, muito bem, pois agora dança! Dança! O ato da cidade convidou o rei para com ele. Tem um campanha de pobreza que você vendo a comida na cidade e virá pelo lado do mais fácil. Lá se foram os dois para a cidade, onde se acomodaram numa casa rica e bonita. Por uma longa dispensa, estavam muito bem comendo comidas fartas e gostosas, quando de repente entrou uma pessoa com dois gatos que pareciam enormes ao latir do campo. Eles correram meio espavoridos para se esconder. Ai, senhor, eu vou para o meu campo, Disse o rato do campo quando o perigo passou. levei minhas raízes e minhas ervas de dama, suas comidas na escola com toda eficiência. Tem mais? Mais uma nada no mato e outro na boca. Numa bela manhã de sol, a lebre acordou toda animada e foi logo dizendo aos outros animais: E aí, bicharada? Alguém quer apostar uma corrida comigo? É apostar e perder. Nenhum animal parecia aceitar o desafio, quando a tartaruga deu seu curto bracinho. Eu topo, quero apostar. A lebre não se aguentou. Você entendeu o desafio? Vai ser mais fácil do que esperava. A tartaruga se prepara bastante para correr enquanto a lebre se ligava. O dia da corrida chegou e a lebre disparou. E a tartaruga correu a toda a velocidade. Quando chegou no final da corrida, a lebre deitou e pensou: Como aquela lebre não vem, vou tirar uma soneca. a lebre dormiu e a tartaruga, depois de muito tempo,
canoa. A formiga subiu na folha e flutuou vigilância para a margem do rio. Uns dias depois, apareceu um caçador e apontou para a pomba, que estava distraída na água. Quer ver essa picada, seu caçador malvado? A formiga picou tão forte o pé do caçador que ele atirou para o outro lado. A pomba ouviu o disparo e voou para longe, agradecendo. Obrigado, você salvou minha vida. De nada, foi nada, amiga. Obrigado, amigo. Gordo, peludo, bonito, estou até de inveja. Olha, essa como é? Respondeu o cão. Arranje um bom homem, tem que na hora certa, sou bem tratado. Minha única obrigação é latir à noite quando aparece uma vez. Venha comigo, você terá o mesmo tratamento. O lobo achou ótimo a ideia e se puseram ao caminho. Mas, de repente, o lobo reparou uma coisa. O que é isso no seu pescoço? Parece um pouco sufocado. Bem, Respondeu o cão. durante o dia, meu amo me prende com uma coleira para não assustar as pessoas que vêm visitá-lo. O lobo despediu seu amigo ali mesmo. Vamos esquecer. Prefiro minha liberdade e sua família.